Fala, meus queridos! Vocês estão bom ou não? Se não tiver, agora vai ficar, porque finalmente saiu a atualização, o fim dos tambores, da tabela de preços médios do Eletricista 2023 aqui na Engerral. É, só que tem duas novidades juntas a essa tabelinha aqui, ó, que só quem clicou nesse vídeo vai saber primeiro. Então, pronto para ter a sua versão gratuita aí, ó. Se inscreva aqui no canal, ativa o sininho das notificações e roda a vinheta, Chuck. Bom, antes de falar da tabela, tá vendo esse cardzinho que apareceu aqui agora aqui em cima aqui, ó? Encara ele como a chave que vai abrir as portas para a sua nova realidade na carreira. Aqui, gente, tá o link para você entrar para a turma deste mês do curso Eletricista Profissional da Engerral. Se você ao menos uma vez pensou em se matricular no nosso curso, clica aí agora e confere os bônus que eu preparei só para quem assiste a gente aqui no canal, tá bom? Então, turma, tudo começou nessa tabela aqui, ó, em 2019, quando a gente lançou a primeira versão dela. Durante algum tempo, a gente disponibilizou, né, uma tabela que continha os preços médios de alguns pequenos serviços, né? E esse preço, ele foi baseado numa longa pesquisa que a gente fez com vocês mesmos, os próprios eletricistas seguidores aqui do canal. E o principal, seguidores de diferentes regiões do país, para a gente chegar num preço médio bacana, né? Bom, o objetivo dessa tabela sempre foi servir de referência para que qualquer profissional conseguisse montar o seu preço justo, eliminando aquela dúvida cruel de estar cobrando caro ou barato demais. Eu tenho certeza que isso a gente conseguiu ajudar, né? Então fala aí para mim se você alguma vez já baixou a versão e se realmente essa tabela já te ajudou, pelo menos uma vez. De lá para cá, essa tabela ela foi atualizada anualmente, né? Através de pesquisas e também de sugestões de acréscimo de novos serviços. Só que agora em 2023 a gente conseguiu uma coisa épica. A gente inseriu ela dentro do nosso app Meu Ajudante. Ao baixar gratuitamente o app, você clica em tutoriais e dicas e depois você vai achar ela aqui, ó. Olha lá, tabela de preços médio 2023. Clicando nela, já aparece pra gente o arquivo atualizado. Clicando duas vezes na tela, tem que clicar duas vezes para dar o zoom, tá? E depois arrastando aqui os dedos para dar o zoom mesmo, já dá para ver as melhorias. Para melhorar a busca, a gente dividiu em 5 etapas que estão nas tarjas amarelas. E aí foram elas: iluminação, pontos de utilização, quadro de distribuição, painel também, passagem de cabos e instalações específicas. Além disso, a tabela agora mostra 3 preços, que são preço mínimo, preço médio e preço máximo, que foi extraído através das pesquisas que a gente fez com os profissionais de todo o Brasil. Bom, então já baixando o app pela primeira vez, você já consegue ter o acesso da tabela atualizada nesse mesmo lugar que eu mostrei em tutoriais e dicas e depois tabela, tá? Mas André, eu não quero seguir apenas uma tabela, eu quero calcular o meu próprio preço. Eu tô acima disso, eu não quero seguir preço de ninguém. Como é que eu faço? Gente, o nosso app também tem outra função específica, que é a calculadora automática de preços. Com ela você preenche apenas algumas informações sobre o seu negócio e a calculadora automaticamente mostra quanto você deve cobrar por hora para conseguir tirar o seu salário, os seus gastos e ainda ter lucro. Essa ferramenta é exclusiva, ela foi baseada em uma planilha que eu mesmo criei quando eu comecei na área como eletricista autônomo e ficou muito top essa ferramenta. Dentro do Meu Ajudante também é possível automatizar a elaboração e o envio dos seus orçamentos, até mesmo com logomarca e assinatura aí da sua empresa ou sua mesmo, diretamente para o WhatsApp do seu cliente. E para fechar com chave de ouro, com o Meu Ajudante você pode criar o seu próprio site para poder compartilhar os seus trabalhos e assim montar o seu portfólio. Lembrando que o site só é possível criar acessando aí o site do app, tá? Não dentro do app. Então tem que entrar na internet e acessar lá a sua conta. Mas sem dúvida, isso sim é um baita cartão de visitas para vocês, tá? Top demais, né, turma? Diz para mim, vale ou não vale a pena ter essa ferramenta aí no seu bolso? Tem nem o que falar, né? O app é gratuito, né, meu irmão? Se é gratuito, vale 100% a pena. Ó, na descrição e no comentário fixado tem o link App Meu Ajudante. Clica nele e faça o download da versão gratuita do aplicativo, que aí você vai ter acesso à tabela de preços lá dentro também, tá? Agora me fala o que você achou, comenta aqui embaixo. O Meu Ajudante está disponível tanto para Android quanto para iOS, tá? Ó, presta atenção, ter o Meu Ajudante não vai te custar nada. Agora, não ter o Meu Ajudante pode te custar muito. Pode te custar tempo fazendo orçamento na mão, vai te custar dinheiro por não saber como cobrar, pode te custar clientes por falta de organização na sua agenda da sua parte. Então baixa o app, meu. É brabo, o bicho é brabo, então baixa aí, tá bom? Não esqueça de curtir e compartilhar mais essa novidade em geral com seus amigos. Aqui do lado eu vou deixar mais sugestões de vídeos, então você pode continuar maratonando o nosso canal, seja em vídeos técnicos, seja em dicas e por aí vai. Forte abraço, meu querido. Deixa de aproveitar essa oportunidade, não. Tchau, obrigado.